scared and walk away. Cause there's no need to feel ashamed. Yeah, we all feel the same. I fell in love with rock and roll until I found it was false. It plastered on a face for me. Naquilo que são as comemorações simples dos nossos 124 anos. Pedimos desculpa de quaisquer anomalias que tenham notado. Foi a primeira vez. A rapaziada também é a primeira vez que organiza uma coisa destas e certamente que haverá, terá havido uma outra lacuna. Pelo facto, pedimos desculpa e quero cumprimentar uma vez mais todos por terem disponibilidade para estar aqui. Saborei este espaço de convívio e de confraternização. Está bem? Muito obrigado. Because the best don't die young. Yeah, we all feel the same. And if there's nothing left to say, just have the guts to disagree.